Welcome, my general. After 1 year of campaigning, we have the first four colonies thriving in the wild. A promising start. But don't let that go to your head. The lands surrounding the Great Crater have always been the safest ones. Farther away, in the unnamed lands, the infected are counted by legions, and they harbor unknown dangers. I hope you are prepared and will not dishonor the Empire. You may continue on your way. For now. Fala, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com o DR Billion no modo campanha. E acabamos de passar aí pela primeira cutscene, segunda na verdade, né? Mas a primeira de apresentação. Pela segunda cutscene aí do modo campanha. Estamos jogando no modo Apocalipse, né, que é o mais difícil. E agora eu vou ensinar para vocês como passar essa primeira multidão de infectados aqui, de 2.496 infectados, com a tecnologia de arqueiras, né, no caso, e barricadas. Vou até comprar aqui, ficamos zerado ali de ciência. E vamos lá, tá? É uma estratégia até que simples de ser realizada, não tem muito segredo não. Mas se você vacilar, você simplesmente vai ser dizimado no mapa, tá? A gente vai se aproveitar aqui de que o mapa só tem duas entradas, tá? E nós vamos fazer uma armadilha de barricadas aqui, tá? Quanto mais a gente colocar, melhor. Tipo, eu vou gastar acho que uns 500 de barricada de cada lado. Vou colocar aqui quanto der aqui, ó. E aqui eu vou dar uma abertura maior, até sobrar 1.000 pontos. Tá com 1.500 pontos, dá pra passar tranquilo essa tela, até com menos. Vou colocar um pouquinho mais aqui. Um pouquinho mais aqui. Mais um pouquinho aqui, até gastar 500. Vou colocar um pouco na entrada aqui também. Aí, beleza. E agora eu vou fazer a mesma coisa aqui em cima. Se eu não me engano, os zumbis de cima, eles chegam mais rápido que os de baixo. Tá, então vamos gastar mais 500 aqui de barricada. Fazer uma abertura maior aqui nesse ponto. E assim, ó, pra gente poder ocupar bastante tempo dos zumbis. 538, 526, vamos gastar mais um pouquinho aqui. E pronto. E agora o restante vamos colocar de arqueiras. Vamos dividir aqui 250 para cada lado. Só que eu vou colocar uma aqui e uma aqui. E é a estratégia do boi de piranha. Tá? Elas que vão garantir aí o atraso dos zumbis. É 128, sobra 12. Espera aí que eu coloquei demais aqui. 47. E disse aqui certinho. 20, 21, tá bom. Aí, acho que aqui tá bom. E aqui a gente solta a pausa agora, aguarda a primeira horda de zumbi chegar perto do primeiro arqueiro. Não tem segredo, se eu não me engano os de cima são mais rápidos, eles encostam primeiro no arqueiro. Aí, chegou. E agora o que a gente vai fazer? A gente vai selecionar o nosso arqueiro, vai segurar o shift, tá? E vai ir clicando com o botão direito em zigue-zague, fazendo uma abertura não muito grande, tá? Ele tem direito a 7 movimentos dessa forma. Acho que aqui é o máximo já. Não, aqui é o máximo. Aí, 7 movimentos. Ele vai fazer esse zigue-zague aqui e vai chamar a atenção dos zumbis. E aqui embaixo a gente vai fazer a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5. Sempre mantendo dentro da área das traps, tá? Das barricadas. E a última eu vou colocar pra ir pra cima dos arqueiros lá. E vamos soltar a pausa. Repare na queda dos zumbis. Na queda, na morte dos zumbis ali. Tá? Fazendo esse zigue-zague aqui, a gente obriga... Ó, deu errado aqui, ó. Vamos chamar a atenção deles de novo. Pra dar aquela pausa. E vamos fazer um zigue-zague mais estreito. Porque senão ele corre muito mais rápido que os zumbis. Ok, aqui também já começou a ficar
estreito demais. Vamos fazer forçar os zumbis a vir para essas barricadas aqui, ó, senão a gente vai perder elas, ó. Chama atenção e volta para baixo. Chama atenção. Tá? Essas pedras aqui ajudam a gente a dar a volta, tá? Essas pedras aqui, ó. Vamos ver como é que tá lá embaixo. Ó, ela passou direto aqui, ó. Vamos chamar a atenção deles de novo. Vamos olhar lá em cima. Ó, ela parou aqui, ó. Vamos chamar a atenção pra cá. Vou chamar eles de novo aqui pras traps. Olha lá. Esse é o esquema. Chamou a atenção, divide a quantidade de. Divide a wave, né? Os arqueiros ali estão só na espera. Acho que a parte de cima já era. Ó, o nosso arqueiro aqui embaixo, ó. Zigue-zague. Até aqui. A wave de cima termina primeiro. Ó, vamos puxar aquela wave lá de cima lá agora, ó. Se ela conseguir passar aqui. Não vai, vou ter que dar a volta. Vamos passar aqui pelo lado pra puxar aquela wave lá de cima lá, ó. Porque senão a gente vai perder todas essas barricadas aqui, ó. Tá? Ela é bem mais rápida que os zumbis. Então ela consegue obrigar eles a passar pela barricada. Ó, vamos. Cadê a que tá responsável aqui? Ó, vamos pegar outra agora. Opa. Agora pra parar aí. Morreu, vamos pegar outra. E vamos forçar a vir pra cá agora. Tá? E ela chama a atenção deles pra cá. Não tem problema. Morrer não. Não faz muita diferença morrer, ó. Vamos chamar atenção pra essas barricadas aqui. Aqui já era. Aqui em cima já tá resolvido. Agora aqui é só ficar distraindo os zumbis aqui embaixo, ó. Tá? Pra não ir uma wave muito grande lá pra cima. Chama esses aqui pra ajudar. Sempre vai distraindo as waves. Tá, é a técnica do boi de piranha. Olha lá, força os zumbis a ir pra cima do. Olha lá, olha a vida dos zumbis que acontece. Não fica na frente das barricadas, tá? Sempre fica atrás das barricadas. Obriga os zumbis a passar pelas barricadas. Aí falta só 222 só. Vamos dar uma gastada aqui nas barricadas aqui. Você viu o tanto de barricada que sobrou lá em cima? É muito tranquilo esse esquema aqui. Olha lá, vamos forçar a vir pra cá agora, ó. Tem bastante barricada aqui, ó. Tranquilo. Apocalipse. Primeira horda. Com alegria. Pontuação final, 800 pontos. E agora, vamos pra próxima. Ok, estamos na segunda horda agora. Essa aqui requer um pouco mais de estratégia, porque são muitas entradas, tá? Mas também é tecnicamente a mesma coisa, a gente só não vai ficar lurando os zumbis, tá? Nessa aqui a gente vai dividir as nossas traps, tá? As nossas barricadas. Então nós vamos fazer um caminho por aqui, ó. A gente vai aproveitar do caminho onde os zumbis vão passar, tá? O ponto mais sensível é essa parte de baixo e essa entrada aqui. Tá, são os pontos mais sensíveis. Tá, o restante é até que tranquilo. Ó. Se eu não me engano, os zumbis eles vão vir por aqui também, uma quantidade boa. Aqui também, ó. Eles vão pegar esse caminho aqui. Eles sempre vão tentar o caminho mais rápido, tá? É, aqui também, ó. Tá, aqui eles vão vir por esse meio aqui. E um pouco por aqui por cima. Aqui eles vão vir em linha reta. Aqui também, eles vão vir por aqui. Esse ponto aqui do lado da pedra. Eles vão descer diretão até a torre. Aqui também, eles vão vir por aqui. E vão atravessar esse caminho aqui, ó. Vai vir um pouquinho por aqui também. Aqui, se eu não me engano, tem duas waves que são complicadas aqui de acertar. Mas se eu não me engano, as duas vão se encontrar aqui, ó. Nesse meio aqui, ó. A gente só precisa de 30 arqueiros, mais ou menos, tá? Então dá pra gastar mais um pouco ainda aqui. Talvez eu dê uma
Não sei se eles vão passar por aqui por esse canto, acho que não. Acho que eu posso cancelar algumas dessas aqui, ó. Posso cancelar. A cada uma que você cancela é uma possibilidade de você colocar em outro lugar e melhorar os seus pontos fracos. Eu não tenho certeza se eles vão abrir por aqui. Aqui é tranquilo, aqui é tranquilo. Aqui é perigoso, ó. Essa área aqui é perigosa. Vamos colocar mais algumas barricadas nessa linha aqui, ó, que é onde eles se juntam também. 35. E aqui, pra finalizar, eles vão vir por aqui, ó. 28. Ok, vou arriscar com 27 arqueiros. Vou colocar mais um aqui. Vou arriscar com 27 arqueiros. Aqui é só uma questão de saber memorizar da onde os zumbis vêm. Tá, né? Não adianta você querer vir aqui e passar de primeira no apocalipse que não vai dar certo, tá? Daqui por várias tentativas, memorizando o local, tá? Não tem prodígio aqui não, tá? É tentativa e erro. E agora aqui os arqueiros nós vamos colocar em modo de patrulha. E vamos soltar a pausa, vamos ver se vai dar certo. Tá, acredito eu que tá tudo no esquema. Talvez eu tenha gastado um pouco a mais de barricada do que o necessário. Ó. Esse aqui é o problema, ó. Tá vendo? Esse é o erro. Errei o ponto de inserção dessas barricadas aqui. Perdi todas essas barricadas aqui, ó. O restante parece que tá certo. Aqui tá certo. Aqui também parece que vai dar tudo certo. Aqui tá ok. Talvez eu tenha gastado um pouco demais nessa descida aqui. Porque os pontos sensíveis, né, como eu falei, tá, é essa parte de baixo aqui, ó. O ponto mais sensível. Tá vendo? Eles vieram mais por esse canto aqui, ó. As barricadas vão atrasando os que estão vindo em menor quantidade. E a gente vai detonando os que estão descendo. Tá? E aí, quando esses daqui conseguir passar, a gente praticamente já detonou. Aí, tá vendo? Já tá acabando já essa wave aqui, ó. Olha lá. Esses aqui agora já vão começar a passar direto. Não tem problema eles baterem na torre aqui, desde que não destrua ela. Aqui embaixo já terminou. Já era e pronto, passamos. Tranquilão, não perdemos nenhum arqueiro. Tomamos alguns hits na torre, mas o importante é passar, tá vendo? As barricadas e os arqueiros. Esse vídeo aqui eu dedico ao meu querido amigo, né? Gabriel Balardinho aí, né? Mais conhecido como Gabriel Pistolinho. O cara tá sempre pistola, mano. Aí, Gabriel, passei aí, beleza? Nas duas. As duas hordas aí na dificuldade mais difícil que tem, e utilizando só arqueiros e barricadas. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.